importa se eu sentar? Sim. Sem problemas, tô indo. Valeu. Quer que eu fique? Não. Ninguém nunca quer sentar comigo. Eu também não. Acho que estudamos na mesma sala. Acho que não. Lembra do Robson? Não. É verdade. Ele tem um cabelo muito estranho. Eu nunca conheci um Robson na minha vida. O que é isso? Ah, isso aqui? É. É uma pulseira da amizade. De quem? É... não é ninguém. Eu fiz duas pulseiras pra um amigo futuro. Isso é patético.